Estou ficando com a garganta seca aqui. Vão atacar se me virem. Você fica triste e eu passo... Estão pensando em colocar os pés lá? Eu não recomendaria. Na minha juventude eu poderia. A gente poderia. Pegaríamos de volta o que é nosso, sem pensar duas vezes. Vocês moravam aqui? Era uma vila de pescadores. Construímos com nossas próprias mãos toda ela. Mas bandidos nos expulsaram logo que perceberam a riqueza na nossa água. Os peixes aqui não são tímidos e não ficam saciados com pouco. Você vende bem o peixe. Talvez eu tenha que ver pessoalmente. Não vai ser fácil. Por que não leva a minha mulher com você? Stikla adoraria mandar esses animais para o réu. Do que adiantaria? É questão de tempo até que mais bandoleiros sigam o faro deles até este lugar. Sabemos. Assim é em todo canto de Lincolnshire. Mas seria uma pequena vitória. Uma chance para colocarmos os pés na água. Tudo bem, eu vou com ela. Sempre é bom reacender uma chama. Comigo, Stikla. Vamos afiar a sua lâmina com os ossos deles. Beleza, vamos eliminar todo mundo e vamos logo pegando as coisas, né? Você não se satisfaz fácil. Eu gostei.
Já vi bandidos atacarem e fugirem feito um raio. Essa cena me lembra disso vividamente. Thor, me empresta sua força. Você luta com muito fervor, Skipper. Você luta com muito fervor, Stikla. Sangue por Odin! Ali! Não sobrou mais nenhum. Skeg vai pular de alegria. Vamos até ele. Chega tempo do banquete do pai de todos. Stikla é uma guerreira firme, digna de lutar ao lado dos melhores Drengir. Talvez seja esse o destino dela. Sanguinária. Vindo de você? E acredite em mim, eu tentei. Mas ela é teimosa e insiste em cuidar desse velho fraco e acabado. Quando morrer, diga para ela me procurar. Você pode falar brincando, mas eu vou cobrar. Até lá. Thank you.
comando. Olhada, Sunny. Não dá pra entrar aí. Olha só. Vários ferimentos nas costas e nenhum pertence junto ao corpo. E bandidos costumam andar por essa região. Sua morte. Obrigada, camarada. Me ajude. Seja meus olhos. É melhor não chamar a atenção aqui.
Esse filhote gigante tem que morrer. Cabeça de grilo. Bilhete dobrado, desconhecido. Se estiver lendo isto, é porque me encontrou dormindo ou me matou e roubou o meu cadáver.
Se for a primeira situação, sinto muito pela inconveniência e peço que me devolva para minha esposa em Grimsby, um vilarejo ao norte no litoral de Lincolnshire. Se for a segunda, espero que você escorregue e caia do penhasco mais elevado de todos. Beleza, bora levar ele lá em Grimsby. Sorte a sua que fui eu que te achei. E estou de bom humor também. Avistei ele dormindo debaixo de uma árvore. Está ileso. Meu pobre Bjart. Estou tão feliz que ele está bem. Você salvou a vida dele. Ele teve sorte. Nenhum lobo faminto, nem bandidos passaram por lá. Esse bilhete que ele leva é útil, mas ele precisa ter mais cuidado. Talvez não tenha tanta sorte na próxima. Tem razão. Vou esperar ele acordar. E assim que abrir os olhos, eu vou dar uma surra nele. É, porra. Esse é o começo. Adeus. O outro tá apoia, esse é o começo. O outro nada acorda ainda, esse é o começo. Conselho bom, hein, pra dar porrada no outro. Eu encaro. Esse é o choro de um coração despedaçado. Quem morreu? Minha gata que eu amava, Sphinx. E por favor, não use essa palavra. Sphinx apenas se foi. Ela está nas mãos de Deus. Nenhuma dor é igual à de uma ferida recente. Mas, com o tempo, ela cicatriza e a vida volta ao normal. Ah, quem dera. Em vez disso, eu acabo sentindo mais saudade dela cada inverno que passa. Quanto tempo faz que Sphinx faleceu? Amanhã fará 11 anos. Uhum. É muito tempo, eu sei. Um pouco. Já pensou em honrar a Sphinx com um santuário? Não é igual a um enterro, mas talvez alivie a sua dor. Eu já fiz metade dele, mas não consigo reunir a coragem para ir atrás das coisas dela. Simplesmente não tenho forças. Eu ajudo você. Vamos construir juntos um santuário para a Sphinx. Onde eu começo? Minha casa. Foi lá que ela... Ela... Deve ter alguma coisa aqui que sirva para o santuário da gata. Se eu puder me achar no meio dessa bagunça. Merda. Matou outro gato, velho. Quantos... Quantos gatos você tem, afinal? Estupida, ah!
Eu encontrei alguns pertences da Sphinx. E matou uma galera de gato. Está pronto. Um santuário dedicado à Sphinx para as horas em que você quiser visitá-la. E uma casa para você voltar. Talvez você precise se acostumar com a ausência da Sphinx, mas os filhos dela precisam de você. E eu aqui pensando que todos os daneses eram assaltantes cruéis, sanguinários. Mas você tem uma alma que agraciaria os céus, como minha Sphinx. Deus te ilumine. E vá cuidar daquela casa, senhora, tá? Pelo amor de Deus, hein? Coisa errada.